5, 4, 3, 2, 1, 0. A partir de agora, vem aí. Esfera pública não é privada. Eu recebi. Já sei o que é, não. Sabe o que é, não? O que pode ser uma televisão pública? O que é um espaço público? Você sabe o que é um espaço público? Isso aqui é um espaço público. O que pode ser, então, uma televisão pública? Ah, eu acho que tem falta muita coisa ainda, sabe? Pra chegar uma boa televisão. Pra mim, a televisão foi a desgraça da família brasileira. Queremos sociedade solidária, não sociedade limitada. A TV Globo, ela vende um produto, entendeu? Ela tá expondo ali as ideias dela e tá nem aí porque os povos, o pessoal pensa, assim. Eles querem expor uma imagem e tá querendo vender. Buscando ibope, audiência. Pra quê? Dinheiro, né? Com as suas nuances, peripécias e armações. Você acha que eles mostram tudo o que está acontecendo no país? Nem tudo, porque algumas coisas são encobertas. Mas analisa primeiro, se for de interesse da reportagem lá de audiência, eu acho que eles passam. Meu domínio é público. Você sabe me explicar o que é uma TV aberta? Ah, eu não sei porque eu não conheço. Eu acho que a televisão, o rádio, precisava ser uma coisa mais assim, em prol de ajudar mais a comunidade. Esfera pública não é privada. Porque infelizmente que a sociedade brasileira, principalmente lá na minha comunidade, na região de Veneza, na cidade de Ribeirão das Neves, o que nós estamos precisando é disso. De uma TV aberta que realmente tem coragem de mostrar a verdade, o qual a comunidade está enfrentando, porque 120 mil habitantes sem direito à saúde, e até então não tivemos respaldo nenhum, não tivemos resposta. Aí até então eu peguei e tomei essa iniciativa. Eu já mandei até matéria para a Rede Record de Televisão, e infelizmente a matéria que nós do manifesto nós fizemos lá no bairro sábado, ela não passou, eles falaram que o equipamento deles não lia a fita, e mandei também o ofício para o SBT. E eles não responderam o ofício, mandei pra Rata Tiaia. Pai, analisa primeiro, se for de interesse da reportagem lá de audiência, eu acho que eles passam, com certeza. Não tá nem aí porque o pessoal pensa, assim. A gente tem que saber uma coisa, que desde que foi inventada a televisão, nunca mais foi feita uma revolução no mundo. Mas o grande serviço que a TV digital terrestre pretende oferecer é o de compra em linha, ou online. Através do canal de retorno, o espectador, ao toque do botão no seu controle remoto, poderá comprar um par de chuteiras igual aos que vê nos pés do Ronaldinho durante um jogo de futebol. Ou um par de brincos de brilhantes como os que brilham nas orelhas de Juliana Paes naquele momento mais romântico da novela. Com as suas nuances, peripécias e armações. Domínio público. Os sindicatos, as comunidades e as minorias poderão fornecer conteúdos para a TV digital? Não é privada. Nunca mais foi feita uma revolução no mundo.
vai depender de um conjunto de fatores políticos e econômicos. Os meios digitais já se constituem em ferramentas para a expressão dos movimentos sociais, na medida em que ninguém está impedido de produzir e pôr na rede os seus próprios portais, sítios, blogs, etc. Na hipótese de as operadoras comerciais virem a multiplexar seus canais por estratégia econômica ou imposição regulatória, poderá, também aí, abrir-se espaço para uma produção mais diversificada e, eventualmente, mais democrática. Eu não vou ganhar dinheiro.